costumo dizer que geralmente as falhas são ocasionadas por erros humanos, né? Hoje o sistema eletrônico, ele abrange 100% dos processos na Justiça do Mato Grosso, né? Tanto os mandados de prisões, no alvará de solturas. O que acontece algumas vezes, nesses três casos nós verificamos, foi realmente o erro ou de uma pessoa que não expediu o documento ou de uma pessoa que não deu cumprimento a esse documento expedido, né? Então, na verdade, os erros nestes casos eu posso afirmar com categoria, com certeza categórica, de que não foi do sistema, mas sim falhas humanas.